Olha aí, por falar em gesto concreto, veja só esse exemplo aqui no Brasil. Em Belo Horizonte, voluntários da Pastoral de Rua têm feito um trabalho de luta por moradia digna para moradores em situação de rua. Eles estão pelas ruas das grandes capitais. São milhares invisíveis para milhões de brasileiros. Em 2015, pesquisa do IPEA estimava que mais de 100 mil pessoas estavam em situação de rua no Brasil. Mas a impressão que se tem é que esse número é bem maior desde o início da crise. Pessoas que, pelos mais diversos motivos, fizeram das ruas lugar para se viver. Qual que é a droga? É o princípio de todo mal aí para população de rua. E aguenta, vai e desiste. Não tem psicológico, não tem mente para poder voltar e trabalhar todo dia. Quando recebe, gasta tudo um dia só. Se engana quem pensa que a permanência nas ruas é uma escolha entre as várias opções que são oferecidas. Ninguém está na rua porque quer. A gente que está na rua precisa de ajuda. Porque o álcool é uma doença, a droga é uma doença, tudo é uma doença. E a sociedade aí na rua, muitos não vê isso. Eles veem que a pessoa está ali porque é vagabundo, que é ladrão, que é isso, que é aquilo. E é por entender que o apoio é a porta de saída das ruas que a Pastoral de Rua tem lutado pelo direito das pessoas que estão nessa situação. É em rodas de conversa como essa que Pastoral e moradores se organizam, articulam e encontram forças para continuar lutando. Uma dessas lutas da Pastoral de Rua da Arquidiocese de Belo Horizonte acontece através da Associação Moradia para Todos, que há mais de 20 anos reivindica moradia digna a pessoas em situação de rua. A associação é um grupo de luta por moradia constituído pelas próprias pessoas que vivem em situação de rua ou que tem trajetória de rua, e é um espaço de organização, luta e conquista de moradia. Moradia que oferece esperança de uma nova vida. Porque a gente entende que para superar a condição de vulnerabilidade, precariedade que as pessoas vivem, a moradia é um dos principais direitos a serem conquistados. E junto dela vem o trabalho, a saúde e todos os outros direitos básicos que a gente tem direito, qualquer cidadão tem direito. Entre idas e vindas, seu Tarcísio mora na rua há 28 anos e é justamente a falta de uma moradia para chamar de sua que sempre o faz voltar para as ruas. Enquanto eu estou trabalhando, eu pago aluguel de um quartinho. Mas o serviço termina, ou às vezes o patrão demite mesmo. E aí não tem condição de pagar o aluguel. Você chega na porta de emprego, você tem aquele seu endereço, bonitinho e tal. Aí você é admitido. Por quê? Porque você tem a sua moradia. Porque você é na rua, não. Você não. Como é que você vai trabalhar e vai para a rua? Você não tem como dormir direito e sai para ir trabalhar, você não rende no seu trabalho. Aí não tem jeito. Então, o mais importante na vida do ser humano, principalmente dos que estão em situação de rua, é a casa própria.